Olá, eu sou Assis Benevenuto. Eu sou Marcos Coleta. Eu sou Rejane Faria. Nós somos integrantes do grupo 4 Teatro do Comum, de Belo Horizonte. Estamos participando deste evento em comemoração aos 700 anos de Dante e nós fizemos uma leitura, pequenos trechos de um livro muito bonito, em quadrinhos, sobre a Divina Comédia. Então, nós queremos convidar vocês, esse vídeo, esse áudio, né, que nós gravamos, então foi feito cada um na sua casa, nesse momento que estamos vivendo, cada um com seu celular, mas foi uma experiência muito, muito legal. Então, convidamos a todos, todas, para ouvirem e verem. Obrigado. Obrigada. Obrigado. Inferno. Por mim se vai para a cidade ardente. Por mim se vai a sua eterna dor. Por mim se vai entre a perdida gente. Antes de mim não se criou jamais o que não fosse eterno. E eterna eu duro. Deixai toda a esperança, vós que entrais. Suspiros, prantos e gritos escutei ressoando pelo ar, falto de estrelas, e assim chorando logo me encontrei. Mestre, que penar se escuta, quem é essa gente que em dor se amesquinha? Esta mísera conduta é das almas sofridas e seu choro, que sem erro ou louvor em sua luta viveram, e perdido o seu decoro formam com os anjos nunca rebelados e nem fiéis a Deus no mesmo coro. Depois de ter alguns reconhecido, reconheci também sombra daquele que a recusa maior tinha cumprido. Ai de vós, míseros vassalos, do mal que ao céu não havereis de vê-lo, venho por vos levar a outra margem, à sombra eterna, onde é calor e gelo. E tu, que és alma viva na viagem, aparta-te dos outros, são a morte. Caronte, acalma em ti teu tom, que assim se quer onde o desejo é já poder, e a coisa acaba aí. Se por aqui não passa uma alma boa, e se Caronte mostra a sua sanha contra ti, vê o que em sua fala soa. E rubra luz se acresce que me venceu sentido e sentimentos, e caí como um homem que adormece. Vamos, que a longa via nos constringe. Caso me demandes quais são esses espíritos que vês, quero que saibas, antes que mais andes, que não pecaram, se oferem mercês. Tal não lhe basta, pois não tem batismo, e entre eles mesmos também eu me abismo. Estava indo um pouco longe, à frente, mas mesmo assim eu discernia em parte que gente honrada estava ali presente. Honrai agora o altíssimo poeta, sombra que torna... E honra ainda maior deles me veio, que me deram lugar na comitiva, e o sexto fui a lhes chegar no seio, e assim andamos rumo à luz ativa, falando coisas que aqui não revelo, embora fossem lá beleza viva. E ao pé chegamos de um nobre castelo, 7 vezes cercado de altos muros, e tendo em volta um rio calmo e belo. Outra via me aponta o sábio guia, longe da calma e de tremor marcada, e chego à parte que nada alumia. Minós, rangendo os dentes, lá avalia todas as culpas que chegam à entrada, e pelos nós da cauda sentencia. Então as notas de dolente pranto eu pude ouvir. E ali eis-me chegado, onde os lamentos me batiam tanto. Era um lugar de toda a luz privado, e mugia como o mar ante a tormenta, pelos ventos contrários afrontado.
entendi que a tal forma de tormento vai condenado o pecador carnal que ante o desejo a razão deixa ao vento. Poeta sobranceiro, a esses dois me quero dirigir, que o vento os leva juntos e ligeiros. Amor, que a alma gentil cedo apreende, tomou a este na beleza antiga, de mim tomada, e o modo ainda me ofende. Amor que a todo amado a amar obriga, por este aqui me deu paixão tão forte que, como vês, perdura sem fadiga. Amor nos conduziu à mesma morte, e aquele que a nós dois privou de vida, caí na espera. Quando escutei as almas tão sofridas, baixei o rosto, e a tão longo cansaço, diz o poeta, que ânsia te intimida. Ai de mim, que me embaraço ante tanto pensar, desejos tantos, levando os dois ao doloroso passo. Não há maior dor que o recordarmos o tempo feliz, já na miséria, sábio teu doutor. Se por saber da primeira raiz do nosso amor tu tanto assim porfias, serei como quem chora ante o que diz. Por passatempo, líamos um dia, de Lancelote, e o amor em que ele ardeu. Éramos sós, maldade não havia. Nosso olhar muitas vezes acendeu as alvas faces, livro abandonado, mas um momento este só nos venceu, quando lemos que o riso desejado fora beijado por aquele amante, este aqui, que há de estar sempre ao meu lado, a boca me beijou febricitante. Galeoto há no livro, e em quem narrava, nada mais lemos, neste dia adiante. Enquanto um dos espíritos falava, tanto chorava o outro que em seus ais desfaleci, meu ânimo findava, e caí como o corpo morto cai. Será que ele vai continuar a desmaiar assim o tempo todo? Avançando na solitária via, por entre as lascas e esporões do escolho, sem a ajuda da mão, pé não seguia. Dentro das chamas vão as almas enfaixadas a arder no lume aceso. Lá dentro se retiram, conjuntamente Ulisses e Diomedes, juntos na pena, como antes na ira. Meti-me a mim pelo alto mar aberto, tendo só lenho e grupo, fiel companha, que não me despertou e contei certo. Eu e meus companheiros, velhos, tardos, chegávamos naquela foz estreita. Ó irmãos, disse eu, que ameaças raras mais de 1000 venceis juntos no ocidente, e ao que em nosso sentido é remanente, não recuseis provar da experiência do além do sol para o mundo sem gente. Popa para o levante, em burburinho demos asas aos remos, já me evolo, ganhando, louco, à esquerda por vizinho. Uma montanha ante nós se insinua, indistinta, à distância e altiva, tanto quanto nenhuma igual o orbe possua. Exultamos, mas sobreveio o pranto. A terra nova um turbilhão nos traz que incide sobre a nau, na proa a um canto. 3 vezes ela gira na água e faz da quarta a volta que a popa elevou, sorveu a proa, como alguém apraz, até que o mar sobre nós se fechou. Desculpe, mestre, mas demora ainda muito? Estamos quase lá, na 9ª vala, entre cismáticos e semeadores de discórdia horrivelmente mutilados. Vi um que carregava sua própria cabeça como lanterna. Do longo escolho indo sempre a sinistra, e a minha vista clara sem se expor. Tudo lá ao fundo, longe, onde a ministra do Alto Senhor, a infalível justiça, pune os falsários que aqui se registram. Oh, quanto os admiras! Pois como sobre a cercadura funda, Monte Région de torres se coroa, assim no extremo que o poço circunda, torreavam-se ao meio da pessoa os gigantes horríveis que ao trespassem Jove ameaça ainda quando troa. Assim julguei,
anteu ante ameaça, de se inclinar também, mas levemente ao fundo que devora, a Lúcifer e Judas nos pousou. Quando demos ao fundo à fossa larga, muito mais embaixo que o pé dos gigantes, eu, vendo o muro que ao olhar embarga, e não sei se o destino ou já desdita, enquanto entre as cabeças eu seguia, me fez pisar num rosto, e a sombra grita. E já partíamos daquele gelo, quando vi dois gelados num valão, superpostas cabeças e cabelos, e como quem tem fome come pão, e o de cima ao de baixo ia às mordidas, onde o cérebro e nuca têm junção. Não fez diverso te deu nas roídas, têmporas de menalpo ou mais ferrenho que aquele na caveira mal ferida. Deve saber que fui eu conde ugolino. E aqui, Ruggieri, arcebispo, aprecia. Eis porque contra ele assim me inclino. Por efeito de sua vilania, eu que o acreditei, me vi detido e logo morto, como já sabias. Depois, cedo amanhecido, ouço o pranto dos filhos, lá comigo, querendo pão, entre os sonhos pedido. Mordi-me ambas as mãos, dei que surgisse a ideia entre eles, que evitar não pude, de que ansiava comer, e logo disse, um deles, Pai, a dor é menos rude, se nos comeres, pois que nos vestiste da carne infame, dela nos desnudes. Parei, que os não podia ver mais tristes. Todos calamos, neste e no outro dia. Ai, dura terra, por que não te abriste? E quando o dia quarto amanhecia, gado a meus pés se derruiu de vez, dizendo, ó Pai, por que não me auxilias? E então morreu. Tal como ora me vês, vi desabarem os três, de um por um. Eu já cego entre os dias 5 e 6, palpei-os, mas não sei se moveu nenhum. Chamei 2 dias após suas mortes. Depois, mais do que a dor, pôde o jejum. Dito isto, olhos tortos, em transporte, ele levou de novo o crânio aos dentes, como um cão mete ao osso a presa forte. Eu sou Frei Alberigo, o das frutas do meu maligno horto, e aqui recebo tâmaras por figos. Que é bem da Ptolomeia que, ora vejas, ter almas que do fio tombam antes que ele cortado por Atropos seja. Já sobre nós, repara, pois adiante, se tanto discernes. Como névoa que espessa se alevante, ou se a noite em nosso hemisfério cresce, como um moinho longe ao vento errante, tal vejo o engenho que então me aparece. Eis dite, e a este aqui o ponto em que de forças deves te amparar. Eu não morri, mas não estava vivo. Pensa tu mesmo, se és imaginoso, quanto ir sem vida ou morte é aflitivo. Como ordenara, o colo lhe cingi, e ele esperou por tempo o lugar certo, e quando as asas bem abertas vi, saltou no dorso veludoso, esperto. Depois descemos nós de mecha em mecha, entre o pelame e a crosta em gelo, perto. E penetrou na rocha, numa fenda, na margem me assentando após o salto, e então deu conta da sábia contenda. Lá, de um lugar de Beelzebu distante, como a altura da cova em que se estende, de onde não vemos, em sons é marcante, nasce um arroio que até nós descende, por boca aberta, num penedo inculto em seu percurso, e que bem pouco pende. Subimos, ele à frente, eu por segundo, e as belas coisas que é do céu contê-las, por um círculo eu vi no céu profundo, e ali saímos a rever estrelas. Para as águas mais propícias, alça a vela, a navezinha do meu gênio errante,
deixando o mar com a sua cruel procela. Canto o segundo reino, de agora em diante, onde se purifica a alma à porfia, para que digna atinja o céu distante. A doce cor de oriental safira, que participa do éter suavemente desde o horizonte puro que a cingia, os meus olhos deslumbra novamente, depois das áureas mortas que a outra ensejo me haviam contristado a vista e a mente. Quem sois que o rio de águas miserandas vencestes, livres da prisão eterna? Por mim não luto. Dama vinda do céu para salvar, a este ser me pediu auxílio arguto. Já lhe mostrei os maus em sofrimento, os que se purificam quero agora mostrar-lhe, a cuja guarda estás atento. De um junco fresco, cinge-lhe a cintura, lava-lhe o pó do rosto enegrecido. Ao chegarmos ao ponto em que a ida lida com o vapor, o sol, a tenuidade da aurora de todo aparecida, o meu mestre baixou com suavidade as mãos à relva úmida. Entretanto, ao gesto compassivo que persuade dele, me aproximei o rosto em pranto. Purificou-se então a minha face das nódoas infernais que queimam tanto. Depois, seguimos pelo ermo onde nasce a água da solidão, que vivente algum regressaria se atentasse. Cingiu-me o junco ali, lembrando o ausente, meu mestre, e a maravilha aconteceu. Cortada a planta, eis que subitamente do mesmo galho o trunco renasceu. E assim, como no céu amanhece Marte, pelo vapor que se irradia, paira acima do mar junto do poente. Aos meus olhos, um lume aparecia sobre as ondas vagando tão ligeiro que mais veloz um voo não seria. O anjo faz sinal da cruz à frente, e ao ver que estão as almas já na praia, volve como chegou, rapidamente. Sentindo meu respiro, e desta sorte, assombrada de ver que eu estava vivo, a turva ficou pálida de morte. Apressou-se uma delas incontida a abraçar-me, provando tal afeto que a retribuir-lhe o gesto me convida. Se não há lei que te proíba ou mude, se ainda te lembras do amoroso canto que me acalmava as inquietudes, sê bondoso, consola-me porquanto me sinto de alma e corpo fadigado por esta viagem que perturba tanto. Espíritos, mas que deslizes são estes, que descuido, que demora! Correi ao monte e o espólio abandonai, que vos privou de Deus até agora. Vésper se encontra onde jaz antigo corpo que me assombra delineara. Para sofrer tormento e fogo e gelo os nossos corpos, Deus assim os fez, sem que agora possamos compreendê-lo. Que a humanidade satisfaça o quia, pois se tudo entendesse, não houvera jus à maternidade de Maria. Onde se inclina a encosta moderada, que acaso favoreça a quem asas não tem para a escalada? Como ovelhas que vão deixando a aprisco uma, duas e três, e por instinto as outras em seguida, o modo arisco, assim da turba o movimento sinto, vendo o primeiro vulto posto à frente a face delicada, o andar distinto. O anjo já ficava para trás, depois de apagar outro pé de minha testa, deixando mais leves os meus passos. Quando chegamos ao sexto círculo, avistamos uma árvore de cheirosas maçãs. A turba que passou era tão magra que os olhos pareciam anéis sem gemas. Ao ser chamado por uma delas, reconheci pela voz o amigo Forese. Cheguei aqui em apenas 5 anos, graças às preces de Nela, minha esposa. Este é Bonadjunta de Luca. Diga-me se este que vejo aqui é quem soube fazer novas rimas, começando por damas que tendes a compreensão do amor? Eu sou alguém que escreve somente o que o amor lhe inspira. É ele quem dita o que eu exprimo em palavras. Perto de outra árvore, nos separamos do grupo e seguimos sozinhos. Até que outro anjo apareceu e apagou outro pé com sua asa.
Se querem subir, precisam dar a volta. Como pode ficar magro quem não mais precisa de alimento? Conforme sofre ou deseja, altera-se a aparência da alma. Este não parece corpo fictício. Fiquei mudo de tristeza em ver ali o pai meu e de outros melhores poetas que empregaram as doces rimas de amor. Meu irmão, este foi o melhor poeta da sua língua-mãe. Ninguém prossegue, ó almas santas, se o fogo morder. No fogo entrai, o canto ouvi que longe se levanta. Meu filho, atenta, há sofrimento aqui, mas não há morte. Entre ti e a Beatriz se ergue este muro. A tarde vem com o sol a se pôr, os passos estugai com toda a pressa, enquanto ao oeste não houver negror. Cada um de nós fez de um degrau seu leito, que a natureza deste monte cansa, tornando todo esforço sem efeito. Em sonho, vejo vir por uma alleia uma formosa jovem que colhia flores cantando suave melopeia. Quando afinal vencemos a escalada, estacionamos no degrau superno, Virgílio me fitou, a voz pausada. O fogo temporal e o eterno já te mostrei, ó filho. Aqui me atenho, que o roteiro por diante não governo. De conhecer, ansioso me sentia a divina floresta espessa e viva que aos poucos revelava o albor do dia. E sem mais, o meu passo então deriva, a seguir pelo campo lento, lento, sob uma onda aromal que o solo ativa. A uma aura doce me entregava atento, que sossegada me envolve a fonte, mas sutilmente que um mais suave vento. Por encanto, que aos poucos me levasse, agora estou dentro da selva antiga, embora sem saber aonde ela nasce. Ó linda jovem, aproxima-te por fineza adiante junto ao rio, para que eu possa entender a tua voz radiante. O sumo, bem que em si só compraz, fez um homem predisposto para o bem, deu-lhe neste lugar penhor e paz. Pelo pecado original, porém, ele trocou ameno o doce encanto pelas agruras que do mundo advém. Uma corrente o préstimo conserva de apagar a memória do pecado, de se olvidar o bem, a outra preserva. Este é o Letes, existe do outro lado o Eunoé, cuja linfa se destina a quem a água daqui houver provado. Os poetas que realçaram nos seus cantos tempos felizes como a idade de ouro, sonharam no Parnaso este recanto. Como quem ama, enternecida e grata ao final do discurso, ei-la cantando. Ela se pôs a andar contra a corrente pela margem do rio. Eu do outro lado sigo seus miúdos passos complacente. Pouco mais longe, 7 árvores de ouro tive a ilusão de ver, mas em verdade estávamos distantes do alvo louro. Porém, agora com a proximidade, formas de candelabros distinguia e ouvia vozes entoando hosana. Sob este belo céu vinham iguais 24 varões, de 2 em 2, coroados de lírios imortais. Não estou me sentindo muito bem. Como no céu a luz porfia, chegam 4 animais, e sobre a fronte verdes ramagens um a um trazia. Entre os 4 animais, na mesma arena, sobre as rodas se vê carro triunfal, que ao pescoço de um grifo desempena. E quando o carro chega à minha altura, eis que um trono ressoa. Neste ensejo interdito por órbita segura, para os estandartes, o cortejo. Assim, em meio à profusão de flores que espalham mãos angélicas e ativas de cima a baixo pelos arredores, por entre véus, o cinto cor de oliva, surge uma dama sob verde manto, a túnica dos tons de chama viva. Quis o mestre dizer no mesmo instante,
Gota a gota meu sangue está transido a estremecer daquela flama de antes. Virgílio havia desaparecido. Virgílio, doce pai que me salvara. Virgílio, agora para mim perdido. Dante, por que Virgílio te fugiu? Não chores. Deixa as lágrimas porquanto de uma outra espada sentirás o fio. Olha-me bem, eu sou Beatriz. Mas como te dignaste vir ao monte, sabe que este é o lugar do homem feliz? Envergonhado, baixei o olhar sem ousar fitá-lo. Então, os anjos tentaram interceder por mim. Este foi na primeira juventude, de tantas qualidades, portador, que podia alcançar qualquer virtude. Algum tempo, estando ele enamorado de mim, de antes meus olhos de menina, o caminho do bem tomo cuidado. Quando, porém, no umbral da peregrina mocidade acendi a nova vida, pelas outras me esquece e desatina. Segue a trilha do mal, sob a chancela do bem, que aspira da ilusão falaz, de promessa que nunca se revela. Tanto caiu que o último argumento para salvá-lo, os outros todos vãos, foi revelar-lhe o inferno e seu tormento. O decreto de Deus fora abolido, se ele ao passar o letes, o sabor lhe conhecesse antes de haver vertido lágrimas de remorso por penhor. Com pesar, aos prantos confessei minhas culpas e mergulhei no lete. Chegado ao conspecto de Beatriz, pude finalmente contemplá-la. A procissão, então, deu meia volta e seguimos todos juntos até chegarmos numa árvore espolha. Quando o grifo prendeu o carro à árvore, essa floresceu e eu adormeci. Acordei e vi Beatriz aos pés da árvore. Disse-me para guardar quanto se seguiu. Atacado por uma águia, uma raposa e um dragão, o carro transformou-se num monstro, sobre o qual reinavam uma meretriz e um gigante. Mas quando o gigante percebeu que ela me olhava lasciva, percutiu-a e arrastou o carro para dentro da selva. Beatriz explicou-me que logo viria um DVX, que mataria o gigante e a meretriz. Chegamos, enfim, ao Eunoé, aonde mergulhei conduzido por Matelda. Daquela santíssima onda, saí renovado como uma planta da qual brotam novas formas e emergi puro e disposto a subir as estrelas. Os céus do paraíso estão dispostos por ordem moral de valor e presididos por cada uma das 9 hierarquias angélicas. Cada céu, mesmo que caracterizado por astros, é uniforme e composto de um único elemento etéreo, a quintessência. Todos os beatos moram na cândida rosa, mas aparecem a Dante em diferentes céus para remarcar seus diferentes graus de beatitude. A glória de quem tudo o mais comove pelo universo penetra e resplende, e mais e menos suas partes move. No alto céu, onde mais a luz se incende, eu fui, e vi tais coisas, que dizer não sabe ou pode quem de lá descende. Apolo, eis-me a lavrar o último ouro. Por teu valor, repleto como um vaso, dá que eu colha, afinal, o amado louro. Beatriz, vejo que estanca do lado esquerdo, e os olhos no sol fita. Nem olho de águia que na luz se esbranca, tão firme o enfrenta, e como o raio incita um segundo, que sobe em tão difuso, peregrino a voltar por onde habita. Assim, do seu agir no olhar infuso, fortaleci-me a imagem, e encarado no sol, fixei meus olhos contra o uso. Transhumanar, significar perverba, não saberia. A quem o exemplo baste, a graça há de provar quanto ele averba. Na terra não estás, segundo crês. Do alto caindo o raio não fulgura veloz como subiste à tua vez. As coisas dominante uma ordem preside,
e lhes dá forma, fazendo o cosmo a Deus consemelhante. Ó vós que em barca pequenina enlaça, por amor de escutar, me haveis seguido a nau cantante que desonda e passa. Volveis sem mais ao porto conhecido. O mar é alto, basta de porfia, pois me perdendo, vos terei perdido. Vós, outros, raros, vós, de altivo colo, dos poucos que alimenta o pão divino, sem jamais saciar no térreo solo, lançai-vos para além no mar salino, velas plenas, seguros nessa esteira que reflui do meu rasto cristalino. Dentre aqueles espíritos, conversei com Picarda Donati, irmã do amigo Forese. Tirada à força do convento, teve que casar contra a própria vontade, faltando assim com os votos. Ao lado dela estava Constança de Altavilla, a grande imperatriz que sofrera um análogo destino. Depois vê Beatriz mudar semblante e tornar-se ainda mais bela. Percebi então ter chegado ao segundo céu, o do planeta Mercúrio. Naquela esfera que entre os raios do sol se esconde aos olhos dos mortais, falou-me o imperador Justiniano. Narrou-me a história da antiga Roma e do império que, pela vontade de Deus, administra na terra a justiça divina. Explicou-me que naquela estrela encontravam-se as almas daqueles que na terra operaram pela fama. Hosanna Sanctus Deus Sabaoth, Supelius trans claritate tua, felicis ignis orum malacot. Então, todas as luzes voltaram-se e, como rapidíssimas favilas, velaram-se de súbita distância. O mundo pagão acreditava, e estava errado, que a bela Vênus do terceiro céu governasse o amor sensual. Não percebi ter subido nele, mas de onde eu estava tive a certeza ao ver minha dama tornar-se ainda mais formosa. No mundo fiquei pouco tempo, mas se tivesse lá demorado, com certeza haveria menos mal do que houve após minha morte. A luz esconde minha feição, mas você teve grande afeto por mim, e com razão, pois se na terra estivesse ainda, tua amizade seria retribuída. Brilho neste céu por ter sido vencida pela luz dessa estrela. Pouco chamaram-me aqueles que conheciam meu nome. Da mesma forma que este céu recebe agora minha luz, seu influxo marcou minha vida. A chama ao lado brilha aqui, por ter ajudado Josué na Terra Santa. O maior ministro da natureza, que impregna o mundo com sua virtude e cujo tempo determina com a própria luz, rodava junto à constelação de Áries. Com grande luz brilhava a quarta família do Alto Pai, o qual sempre a satisfaz com o inefável espetáculo da Trindade. Eu vi fulgores vivos cingir-nos como coroa, e eram mais doces na voz que luminosos à vista. Então, do interior de uma dessas luzes, uma voz começou a falar. E eis que em torno ilustra-se, preclaro, um luminar sobre o que já fulgura, como o horizonte a se fazer mais claro. Pareceu-me ver novas refulgências, começando a girar,
fazendo um giro em torno às duas mais circunferências. Mas Beatriz, tão bela e tão ridente, me apareceu, que a visão dela fica entre essas vistas que não segue a mente. No vê-la, o meu olhar se fortifica a subir, e a um sítio sou guindado, com minha dama, ao qual beatifica maior saúde. Ali se faz notado o riso rubro dessa nova estrela, acima do costume afogueado. Ressurge, com alma plena e a fala a comovê-la em todos una, a Deus fiz holocausto, como convinha uma graça tão bela. Aqui minha memória do narrável vence o engenho. Na cruz lampeja Cristo e o outro exemplo não diz quão memorável. De ponta a ponta, embaixo como cima, movem-se luzes, cintilando forte no conjugar-se e no passar por cima. Ó sangues meus! Das luzes vinha um canto cristalino, e a melodia pela cruz soava, sem que enlevado eu distinguisse o hino. Daquela constelação desprendeu-se um astro que parecia fogo por trás de alabastro. Era Cassiaguida, meu tataravô. Descreveu a simplicidade de Florença na época em que ele nasceu e de como perdeu a vida para seguir Conrado III na Terra Santa. Criticou a perda dos valores da nossa cidade e previu meu exílio. Aconselhou-me dizer tudo o que vi e ouvi nesta viagem, sem me preocupar com as inevitáveis consequências. Profetizou ainda como, no começo do meu exílio, seria recebido em Verona e o destino glorioso daquele que, então com 9 anos, iria mudar o destino de ricos e mendigos. Chegamos por fim ao primeiro móvel, imaterial e perfeito, ao qual todos os outros céus devem seus movimentos. Foi quando percebi, refletido nos olhos de Beatriz, um ponto de luz insustentável. Deus! Em volta dele giravam 9 círculos de fogo, o primeiro rapidíssimo e os demais com velocidade decrescente. Mas por que as hierarquias angélicas que compõem estes círculos rodavam daquela forma, sendo que acontece o contrário em relação à terra, nos céus, regidos por aquelas mesmas hierarquias? Percebi então que a relação entre Deus e os anjos é só aparentemente inversa à da realidade por ele criada. Desta forma, consegui responder a uma dúvida angelológica, que ninguém antes tinha colocado. Daquele ponto depende o céu e toda a natureza. E nunca mais depois espero. Os 9 coros de anjos apagaram-se aos poucos, como estrelas ao alvorecer. Tínhamos chegado ao Empíreo. Lá havia uma luz em forma de rio que brilhava entre 2 margens pintadas de primavera. Beatriz convidou-me a olhar melhor. Pareceu-me então que o rio fosse, na verdade, um círculo. A forma, sim, de uma cândida rosa, vi que assumia essa corte santa que no sangue de Cristo fez-se esposa. Veja a nossa cidade. E a outra, que a voar contempla e canta a glória do alto, bem que a enamora, e a bondade que esparze graça tanta, como enxame de abelhas que se inflora e sai da flor, e unindo-se retorna para a lavra do mel que doura e odora.
descia a grande rosa que se adorna de tanta pétala e a seguir subia ao pouso que ao perpétuo amor exorna. Nas faces, viva chama se acendia. Quando baixavam, grau a grau, na flor da vibração das asas revoadas no alto, dimanava paz e ardor. A figura geral do paraíso no meu olhar já ia toda presa, sem que eu fixasse em ponto algum preciso. E voltei-me com ânsia reacesa à minha dama, a perguntar-lhe o que eu na mente alimentava de incerteza. A perfazer tua bondade, moveu-me Beatriz do meu lugar. Ergui o olhar ligeiro e a vi toda de raios coroada, a refletir-se no eternal luzeiro. Ó esperança minha, ó dama pura, de servo me elevaste à liberdade, pelos meios e modos, pelas vias em que se exerce a tua potestade. Se em teu alto valor me custodias, minha alma, salva ao corpo vinculante, te alegrará desfeito nó dos dias. Os círculos até o mais remoto admira, e no último a Regina de que este reino é súdito devoto. Este que desde a ínfima laguna do universo a subir tem contemplado quantos de vida espíritos reúna. Roga-te agora a graça de exaltado na virtude dos olhos poder tanto, que ao ver supremo aspire onde é sediado. Na clara, na profunda subsistência da alta luz, 3 giros vi, 3 cores conclusas numa só circunferência. Curto o dizer, dele quão sobranceiro dista o conceito, e deste ao contemplado como dizer com pouco o quanto inteiro. Ó lume eterno, a sós em ti sediado, só te entendendo e te intelecto, e no entender te amante deleitado. Apresta-se o geômetra disposto a mensurar o círculo, e procura em vão princípio que lhe seja aposto. À vista, sim, dessa nova figura, queria eu ver como a imagem se casa, com imaginada ao círculo onde dura. Ao voo do querer faltava-me asa. A mente, então, de súbito saciada, transluminou-se num fulgor de brasa. A fantasia agora está calada, mas já renova as forças que a movê-las vai a roda a girar sempre ordenada. Do amor que move o sol e move estrelas. Fim.